Meu coração está pronto, ó Deus, está pronto o meu coração. Cantarei e entoarei salmos, desperta minha glória, despertai saltério e cítara, eu vou acordar a aurora. Que bênção e que maravilha estarmos juntos nesse tempo santo de quaresma para renovarmos a esperança no nosso coração. E hoje o Diário da Esperança eu trago uma historinha que nos ensina a viver melhor nessa vida. É esse o grande objetivo de cada história. Ao final da historinha tem sempre aquele aprendizado importante. E hoje a historinha, o nome da história, Acusações. Presta atenção. Em uma cidade existia muitas pessoas, claro, mas entre elas se destacava lá o padeiro, o vendedor de queijos. E um certo dia, o padeiro decidiu procurar o delegado da cidade. Para quê? Para fazer uma acusação. O padeiro chegou lá e falou assim: ó, seu delegado, eu vim aqui denunciar o vendedor de queijos porque ele está vendendo 800 gramas de queijo falando que é 1 quilo. Então eu denuncio, eu quero que isso acabe, está roubando da população. O delegado, então, decidiu averiguar tudo isso e foi até o vendedor de queijos e disse para ele de todas as acusações, tudo que o padeiro estava falando dele, né? E aí parou para ouvi-lo também. Aí o vendedor de queijos disse assim: então, seu delegado, eu não tenho balança automática, aquelas todas cheia de coisas, que eu consigo fazer o peso direitinho lá no meu estabelecimento. A minha balança, aquela balança manual. O que que eu fiz? Eu fui até a padaria, comprei 2 pães, cada um pesando 0,5 quilo. Aí eu coloco o pão, os pães, né? Os 2 pães, cada um pesando 0,5 quilo, em um prato da balança, e no outro prato eu coloco o queijo. Quando o fiel lá da balança se equilibra, aí eu deduzo que o meu queijo tem 1 quilo. Aí o delegado, ouvindo o vendedor de queijos, prestou bastante atenção e disse: então quer dizer que quem está fazendo o roubo não é o vendedor de queijos, mas sim o padeiro, porque os pães de 0,5 quilo, eles não estão pesando 0,5 quilo cada um. Aprendizado dessa historinha de hoje. Quantas vezes, pensa lá no padeiro, não olhou para si, ficou culpando o outro do erro que estava sendo feito por ele. Quantas vezes nós somos assim também, ficamos culpando os outros dos nossos erros. Pense bem, não julgue para não ser julgado. Na nossa vida, nós precisamos olhar para nós primeiro. E assim nós vamos nos tornando pessoas melhores. Com o terço na mão, chegou aquele instante de nos colocarmos na presença de Deus e pedirmos, sim, que em todas as situações de nossa vida, Ele possa renovar a esperança no nosso coração. E Ele escuta, com certeza, a nossa oração. Vamos rezar? Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Não me deixes desanimar, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. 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 Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança.
Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na preocupação com entes queridos, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na enfermidade e desemprego, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Nas lutas do dia a dia, dai-me esperança. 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 E nós sabemos que, assim como nós, você tem lutado bastante para viver a sua fé, não é mesmo? E ó, agora eu convido você, diante de tudo que está vivendo, deixar que esse testemunho que vamos conhecer juntos renove a fé no seu coração. Testemunho de fé, de graça, manifestação do cuidado de Deus. Tudo isso nós vamos experimentar conhecendo a história do Amauri Coelho de Souza, da cidade do Rio de Janeiro. E ele diz assim: em 2018, minha filha nos presenteou com a notícia de sua gravidez. Ficamos muito felizes, mas depois de realizar um exame, o médico disse que um dos rins do meu neto estava acima do tamanho. Ele teria que fazer uma intervenção ainda no útero da minha filha. Ficamos apavorados. Como sou devoto do Divino Pai Eterno e de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, intensifiquei minhas orações. Colocava água para abençoar, tomava e passava na barriga da minha filha, graças ao Divino Pai Eterno. E por intercessão de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, meu neto Bernardo nasceu e está com 11 meses. Como um dos rins é maior que o outro, ele faz o acompanhamento, está estável e eu agradeço por mais essa graça alcançada. Nós estamos aqui, seu Amauri, também louvando e bendizendo a Deus, viu? Obrigada
por compartilhar conosco a história de fé e da sua família, de grande luta. Pode ter certeza que vamos continuar em oração e por toda a família do Senhor. E a nossa família de amor é assim. Nós rezamos uns pelos outros, nós os ajudamos, sim, materialmente. Você, sendo fiel mês a mês, contribui materialmente para que toda a nossa missão aconteça. São muitos gastos. A TV Pai Eterno tem muitos gastos, contratação de funcionário, também compra de equipamentos. Isso tudo também acontece, esses gastos, na obra da Nova Casa do Pai, os materiais que são utilizados, os cimentos, os tijolos, os ferros. Tudo é muito gasto, contratação de funcionário, mas graças a você, que está sendo fiel mês a mês, nós estamos conseguindo avançar em toda a nossa missão, tanto na TV, na construção da Nova Casa do Pai, nas obras sociais redentoristas. Por isso eu estou aqui hoje para agradecer a você pela sua fidelidade, também pela sua oração e também, com certeza, convidar você que ainda não faz parte da nossa família de amor a se tornar um devoto evangelizador. Pode ligar agora, viu? Pelo 62-3506-9800, falar com um dos nossos atendentes aí no call center ou mandar uma mensagem via WhatsApp, é bem prático, 62-3506-9800. Faça o seu cadastro e vamos juntos evangelizar. Nós contamos com a sua companhia, viu? Acreditamos que quando nós cuidamos da obra de Deus, Deus cuida, já está cuidando do que é nosso. E é esse Deus que sempre cuida de nós, que agora nós nos voltamos a Ele, o nosso coração, a nossa história, e rezamos juntos. Meu Pai Eterno, eu espero em vós, porque sois infinitamente poderoso e cheio de misericórdia. Sois sempre fiel em vossas promessas. Senhor, aumentai a minha esperança. Que Deus nos abençoe, nos guarde, nos proteja cada dia mais. Deixo aqui meu abraço, uma ótima quaresma para você. Continue sempre em oração conosco aqui na TV das Bênçãos do Pai. Até o próximo encontro. Música.